Fala pessoal, vídeo novo no canal. Eu vou reagir a um vídeo da Discovery onde um casal foi detido, né, por transportar é, esteroide anabolizante. Então, por trabalhar com isso, né, eu quero passar algumas informações muito é, específicas para vocês, para que a gente passe uma informação de qualidade, até mesmo se você for transportar algum medicamento e também ficou o alerta, até mesmo para as autoridades, o quanto que, por mais que as autoridades estão preparadas ali por para abordar né, o, o, o passageiro que está transportando alguma medicação, o quanto que existe também um despreparo por outro lado em relação a essa diferença, né? Do que, que é lícito, do que, que é ilícito. Só que é só trabalhando com isso mesmo, né? Para entender. Então, eu quero passar um pouco uh, do meu conhecimento para você e aproveitar também, se você não me conhece, o meu nome é Dr. Jorge Yamamoto. Além de médico e trabalhar todos os dias com pacientes que são usuários de hormônio, eu também ensino médicos né, a como tratar o paciente que é usuário de esteroide. claro, isso com ética e com assertividade. E se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva, né? Porque todos os dias, através das minhas redes sociais, eu passo informação de qualidade para você a respeito de hormônio, performance esportiva, saúde sexual, para que a gente consiga te ajudar. Da melhor forma. Então, vamos lá, vamos reagir esse vídeo aqui para a gente poder comentar muita coisa interessante aqui com você. Lembrando que eu vou deixar esse vídeo aqui é, para dar os créditos a Discovery aqui na descrição. Chegou uma denúncia que o um casal estaria embarcando do chile de 15 a 30 anabolizantes. A gente vai lá pro é portão de... Importante... 15 a 30 anabolizantes, né? Então foi uma denúncia mesmo. Deixa eu colocar Viu? um pouquinho mais pra frente pra gente poder ganhar tempo. Depois a, senhora a senhora se machuca, eu tô com a faca na mão, a senhora se machuca. Pode deixar isso aqui. É a culpa é do Timor. Não esquenta a cabeça, não. Achou. Vamos lá. Tiara, fala para mim onde é que estão? É um casal assim que não levanta muita suspeita, né? Mas é, esse pessoal tá muito bem preparado, né? Para identificar. O pessoal também tava paisano. Oh, os negócios. Viu, viu? Mas só falar é onde isso? tá. Aqui não tem nada. Não, ele pediu é que você fala. Não, não, não senhor. Tem mais. Tem, tem mais né? medicamento. Tu medicamento. qualquer tipo de medicamento nas duas malas. Ó. Oh pegar alguns detalhes aqui com vocês, alguns frascos, né? As medicações, potinhos. Ó, isso aqui vai dar para mostrar um pouco, um pouco melhor para vocês em outras imagens, mas ó, o que a gente identifica aqui, ó? Claramente. Esses medicamentos aqui, ó, que estão contidos aqui em viais, geralmente esses viais eles variam é, 5, 10 ml. Isso daqui claramente, para quem trabalha com isso já sabe, que isso aqui é produto do mercado paralelo. O é um produto do mercado paralelo? É um produto ilícito, que você não encontra na farmácia convencional e nem em farmácia de manipulação, ou seja, é um produto proibido. Então, esse casal não deveria estar tá portando isso aí, transportando isso aí é, no aeroporto. Um detalhe que eu quero chamar a atenção aqui para vocês. Já que isso daqui a gente identifica, em outras imagens vai mostrar melhor, que é, são esses botijões, a gente identifica que ele tem uma, um rótulo, né? Que é uma azupsina, que é o mesmo desse, que é o mesmo desse. Então, possivelmente é tudo da mesma marca. Então, por. Consequência, esse produto e esses potinhos também são do mercado paralelo. Eu tô criando hipóteses, já que esse a gente tem certeza que é. é Acabou, não tem mais nada, senhor. Não, sai. Se o senhor tiver tudo, tiver tudo legal, o embarca, não tem problema nenhum. são as receitas. Essa é uma receita de manipulação e essas três. Potinhos, assim, bem característicos, né? Possivelmente isso aqui é oxandrolona. Isso aqui é alguma fórmula manipulada. São medic... Esse daqui são medicamentos que não dá para identificar. As receitas são receitas... Olha da... lá. hospitalar municipal. Só que nenhuma das receitas tem datas. Isso daqui é importante, ó. Vamos comentar essa questão de data e de transporte de medicamento. Toda receita, principalmente controlada, pessoal, para você que é colega médico, tem que ter data, ok? Isso é uma obrigação. Prescreveu para o paciente com data, perfeito? Outro detalhe: agora, um recado para você que usa algum medicamento ou algum hormônio e vai viajar. Você pode transportar medicamentos né, nos voos? Pode, tranquilamente. Você pode transportar medicamento do mercado paralelo, ou seja, algo que não é comprado na farmácia? Não, não faça isso porque vai te dar um problemaço. Então, se você comprou aquele hormônio, aquele ciclo é, do seu amigo, né? Daquele contatinho, não transporte, porque isso aí vai te dar problema. Só que, de toda forma, se você está usando algum medicamento, seja controlado ou não controlado, né? Que você adquiriu na farmácia vai fazer o transporte leve a receita mesmo que esse medicamento não precisa de receita para comprar por quê porque se pegar no seu pé ali vai chamar a vigilância a, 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 vai ter que investigar vai ter que avaliar junto ali então vai te dar um trabalhão e você vai perder tempo então vai fazer um transporte pode ser uma dipirona que seja leva a receita uma receita em português e uma receita né, da, da língua né, do, do país que você vai estar vai tá visitando seja inglês seja espanhol não interessa então leva essas duas receitas Olha lá, então é uma é um laboratório né apex é que é um mercado under, é, que é um, um produto do mercado paralelo. É trembolona. Na verdade, é, o filho deles é fisiculturista no Chile. Uhum. Então. Um deles é nacional. Né? Não, todos, todos americanos. Ó, americanos. Isso aí não. Acho muito difícil, né? A maior parte da, da galera que usa hormônio aqui no Brasil, vamos ser honestos, usa produtos do mercado paralelo porque não tem acesso à receita. O mercado paralelo vai ter uma variedade maior, às vezes o custo é até mais baixo, mas tem um grande risco nesse uso. Como médico, eu tenho que orientar você, né? Porque a minha prioridade com você é gerar mais saúde, mais qualidade de vida. O grande problema do mercado paralelo é o seguinte: que a gente tem algumas desconfianças. Primeiro, existem muitas alterações quantitativas. Às vezes está escrito lá, produto tem 100mg por ml, e às vezes não é 100mg. 50, 30 entendeu então pode ter uma subdose alterações qualitativas está escrito por exemplo lá muito comum enantato de metenolona que é o primobolan é um produto muito caro só que aí se fizer uma análise tá lá é propionato de testosterona então isso também é, gera problemas para você ah, e principalmente contaminação seja por metal pesado seja por principalmente material biológico então, bactérias que podem gerar contaminação, pode gerar infecção, já que esse produto, na maioria das vezes, né, você vai fazer administração intramuscular. Então, como não tem um ricor né, no mercado paralelo ali de vigilância, isso expõe né, a, a esses riscos. Né? Então, por isso que fica esse alerta. Agora, ah, é um produto americano. Acho muito difícil. Aqui no Brasil, a maior parte da aquisição ou vem do Paraguai, né, que tem muita produção lá, né, lá existem fábricas né, lícitas lá, só que lá no Paraguai, aqui não. Então, a, se você está fazendo uso de algum produto que no Paraguai é lícito, mas está usando aqui, você está ilegal. Então, vamos pontuar isso aí para ficar bem claro. É, então, no Paraguai, tem algumas é, indústrias que produzem, no Paraguai também tem produção é, caseira clandestina, então ou vem do Paraguai ou na maioria das vezes são laboratórios clandestinos que são que produzem aqui no Brasil, ok? E as, a matéria prima geralmente vem do próprio Paraguai, China, Índia, né? Então é, dispõe também a um grande risco, mas americano acho muito difícil. Então os laboratórios eles tentam, né, é, burlar, né, o, o consumidor, é colocando, né, como se fosse é, americano para tentar passar um pouco mais de credibilidade, mas normalmente não é não. Todos americanos. Aqui, ó, se a gente analisar um pouquinho, se consegue pegar aqui o. Não, todos americanos, todos americanos. Não sei se dá para você ver, mas está aqui, ó, OX. Então, é a oxandrolona, tá? Então, foi o que a gente suspeitava. Oxandrolona, você consegue de forma lícita? Sim, na farmácia de manipulação. Com receita médica controlada, você consegue na farmácia de manipulação. Mas, como esse rótulo aqui, ó, azupsina, é bem parecido com aquele rótulo Daqueles viais de 10 ml. que aquilo lá com certeza é do mercado paralelo. É clandestino. Então possivelmente isso daqui também é tudo do mercado paralelo. Ok? Parece Ó. Aqui também. É, do mercado paralelo pelo mesmo rótulo, já isso aqui é de farmácia de manipulação, tá? Então são potes maiores porque o prescritor pode ter colocado vários, uh, vários produtos, né, junto, vários compostos juntos, né, E acaba é, dando um pote muito grande, tá? E aí normalmente a farmácia para tentar ajudar o consumidor é, na, nas tomadas elas colocam um rótulo aqui referente ao turno manhã tarde noite né que deve ter borrado para borrar a prescrição mas isso aqui é de, isso aqui é lícito isso aqui é tranquilo isso aqui também como eles falaram uh, são medicamentos que não precisam de receita Olha lá é tudo mercado paralelo ok possivelmente isso aqui ó é trembolona Primeiro porque o policial falou, né, O policial comentou e é, a trembolona. Então ele deve ter lido. Ó, aqui a gente consegue identificar o trembolona acetato é pela cor também. Que a, a trembolona ela tem uma cor mais escura, né, Ainda que existem outras preparações, tremboexa é, enantato de, de trembolona, mas normalmente a acetato é a mais comum. Aqui não dá para não dá para saber, né? Porque não Dá pra lei, isso aqui também muito menos. Mas todos do mercado paralelo. Isso aqui não se compra em farmácia convencional. E olha o tanto, né, pessoal? O casal estava transportando tanto bom. É um ciclo e tanto né, pro filho, né? Aqui não dá pra ler, ó. Dá pra ler muito bem. Tá tudo assim, ó. Cinco frascos, três frascos. Aqui ah. tem todo então, todos esses aqui são, são dessa receita. Uma a ova, né? Isso aqui não é válido, não. Isso aqui, ó. Produto Mercado Paralelo não. Num... Coloque em receita não. Então, o que que deve ter acontecido? Por desconhecimento, né, não, não desmerecendo né, o profissional, porque o profissional é extremamente capacitado, mas às vezes por não ter essa prática ali do dia a dia, não saber diferenciar, então como estava escrito o mesmo nome, ah, possivelmente, então concluíram que aquilo lá tinha receita, mas não é. Isso é um mercado paralelo. Isso aqui é underground, clandestino, ok? Ó, isso aqui é isento de prescrição, mas como eu falei para vocês, ainda que é isento de prescrição, mas leve a receita. Imagina você tomar um chá de cadeira ali por causa de fiscal que está te fiscalizando ali, tendo que olhar qual medicamento você está usando. Leva a sua receita que acabou. Ok? Isento de prescrição, e, esses três aqui? e esses três aqui. Não tem receita. Não tem receita, né? Então, por isso que estão retidos. Então, isso daqui possivelmente é do mercado paralelo, pelo rótulo. Isso daqui é de farmácia é, de manipulação, mas porque vacilaram? Porque, veja bem, para a farmácia fazer, a farmácia precisa de receita, concordo? Então, é porque eles esqueceram, né? Não estava transportando. E possivelmente é, tinha algum composto controlado aqui no meio, tá? É, que não necessariamente o hormônio, tá? Existem vários compostos controlados. É, que possivelmente estavam no meio. E aí, por não estar tá aportando a receita, por isso que não passou. E aquelas, aquelas três receitas estão sobrando. E aqui, Essas receitas estão sobrando. Que daria... E que isso aqui, ó, vamos lá. É legal, é legal. Ó, deixa, eu, deixa eu pegar aqui para a gente fazer uma análise interessante. Receita sobrando. Ó, essa receita aqui, ó. Uma, uma receita da prefeitura de São Paulo essa daqui também vou julgar mas possivelmente era algum contato lá dentro do, né, da, da, da prefeitura Fala, ah faz para mim foi lá e fez isso daqui é de farmácia de manipulação mas isso daqui ó não é receita controlada tá A receita controlada é um pouquinho diferente ela tá escrito área de controle especial ela tem um uma área de preencher aqui embaixo tem que ter cid então isso aqui não é receita controlada que é Dianabol, ilegal, é legal. De anabol, são anabolizantes. Ó, de anabol, Exatamente. são anabolizantes. Beleza, então possivelmente aqueles frascos que que a gente que a gente viu, né, que estavam uh, do lado daquelas manipulações, possivelmente então era o Dianabol, OK? É Dianabol é o um nome comercial. É proibido, né? Você consegue de forma lícita aqui no Brasil? Consegue. Algumas farmácias de manipulação conseguem fazer o principativo, que é a metandienona ou metandrostenolona. Okay? é Dianabol, um nome comercial. Precisaria de prescrição. mesmo. Deixou aqui a quantidade de material. Aqui a quantidade, bateu. a quantidade bateu com essa quantidade bateu nada. E então, não coloca em receita. Só é que não tem data. Não tem data. Tá vendo a importância de colocar data é tá regular assinada por uma farmacêutica Ah então tava assinada por uma farmacêutica ou seja né então hum, tá valendo porque são medicamentos controlados mas veja bem uma teoria aqui né uma hipótese se possivelmente tivesse é, um médico tivesse prescrito eu acho que ia passar ileso tá aquelas aquelas aqueles produtos é, porque eles eles acreditaram que Tava tudo certinho, né? Então, se não tivesse, se tivesse data e tivesse com prescrição médica, passaria ileso. Então vamos fazer o seguinte: vamos recolher tudo e apresentar lo na PF. Fechou? A mais se fazer. Recolhe tudo, leva o pessoal lá para a PF e analisa isso aí melhor. Delegacia da Bom, então, pessoal, esse era o recado, entendeu? É, queria passar essa informação para você. Tudo que eu comentei aqui são coisas muito específicas, né? Que só quem entende mesmo consegue analisar, consegue fazer essas distinções. E mesmo autoridades, né? Que com todo respeito estão é, aptas, né? A lidar com isso. vocês perceberam que passa muito batido, né? Então esse é o grande risco, tá? Uh, mas de qualquer forma, eu espero que você tenha gostado desse conteúdo. Deixe aqui nos comentários o que você achou, as sugestões de conteúdo para que eu possa criar, para poder te ajudar cada vez mais. E não deixe de me seguir em todas as minhas redes sociais. E através das redes sociais eu te passo conteúdo de valor para que eu te ajude cada vez mais no seu conhecimento e, consequentemente, na sua qualidade de vida e na sua saúde. Então, um grande abraço.